Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Prof. Gabi Castro e na nossa oficina do livro didático de hoje, vocês vão ver as respostas do livro Bem Me Quer, de Matemática, do segundo ano. Mas antes disso, se inscreva no canal e deixe seu like. Ah, e não se esqueça de pausar o vídeo para ver as respostas da página que você quer, tá bom? Então, bora pro vídeo!